Com 17 mil jogadores, vai ser a chance de das pessoas terem, vai ser bem mais baixa, sabe? 17 mil finais, né? E aí, Fox Spirit, bom? Aí, eu tô pronto, mano. Eu preciso ir pra direita aqui. É preciso. Pra frente, Paulo, né? se não precisar pegar a carta do Jäger, é pra esquerda. É a carta? Não, cara. Eu preciso. Sim, a Ah, carta vai do cá. Jäger. Vai cá. Pode ter Skev aqui na vila. Vai querer passar ali? Vou traçar a Sim, Léo, não. mano. Onde é que dá pra passar a Léo aqui? Na Mercon. Lá no acampamento militar. Mano, só vamos, mano. Eu não quero ficar muito tempo. Ok. Pra onde você foi? Você foi pra esquerda ou você foi pra Seguiu vila? reto. Não, eu virei um pouco pra esquerda. Eu tô Tô indo na vendo do você Jäger, aqui. né? É isso, eu tô pro outro lado da rua aqui. Pro direito. Nossa, tá bonito o Tarkov, hein? Será que mudou o stash daqui? Vamos descobrir. Três salelas, mano. Bora. Vamos na Vila Médica primeiro, depois nós vamos no Jäger. Ah, aqui a Vila Médica vai estar quente, hein? Olha, eu tô armado. Ok. Nunca entendi, Tarkov. Tem bot, sim? O que é bot e o que é player? Bot é robô. Player é pessoas mesmo, jogador mesmo. O jeito Quem são mais os fácil é presumir inimigos? que qualquer Todos. pessoa que. Os bots É, e os jogador. players. Pô, isso aqui não é na área Paulo, eu médica aqui não, no. mano. Eu acho que é na área do Jäger, na verdade. A gente vai passar primeiro na área do Jäger, porque é o caminho mais próximo. Essa área do Jäger aqui. Quando a gente começar a se aproximar, é bom desacelerar o passo, então pra não fazer barulho. Sniper. Fica colado em mim, não. Depois desse morro, a hora do Jäger. Aí, ó. Falou, gente. Dá pra aproximar mais rápido. Isso aí é na área médica. É. AK e M9. M9 é de players. Que é um spawner de Não, já M9. acho que se fala. Aí, ó. Vamos nessa treta aí, mano. Na parte Você vai escada, querer vamos. realmente fazer um third party? Tá com medo de tretar, cara? Assim, a prioridade eu acho que era fazer as missões. Acho que era melhor isso. Ah, mas se a gente não matar esse cara, pode ser que ele não entendeu? Esse cara. A gente pode aproveitar a distração pra passar aqui. Eu já fiz essa missão, tá? Pode pegar Então normalmente que vai eu lá não vou matar eles, necessitar ó, muito. mano. Já limpa o caminho. Eu vou pegar a visão da acampamento. Peguei a caca já. Certo. Eu não vejo nada daqui, mas eu tô sem mira longa pra pegar em qual preciso. Vamos se aproximar. Ah, o cara lá no muro, não é? Parece que sim. Tem 2 minutos de pentilha agora. Eu vou mandar o meu pra dentro então. Ih, Na rapaz, será boss? que é isso? Eu acho melhor desligar o passo agora, hein? Pra não fazer barulho. Não sei se você Chegou fica mais lento, um mas. Gerego, Tango. Oi, Aida! Como é que você tá? Tudo bem? Obrigadinho pelo apoio, obrigadinho. Esqueci de fazer a aposta, chat. Opa! Faltem dentro.
Bom, mata ele, acabou minha munição. Acho que tô carregando. Tô recarregando. Terminei. Matou, matou. Falta mais um. Boa. Skev. Skev gritou. É, esse aqui tava de Armored Rig nível 4, tá? Tem mais um dentro. Tem mais um dentro? Eu tô aqui na tenda. Positivo. Posso esquerda ou direita? Vou ver se... mais pra esquerda. Fala, vou ver se esse aqui tem granada, tá? Segura um pouco. Tem. Opa! Eu entrei, eu tô dentro, eu tô dentro. Ah, eu tô dentro. Já tô na esquerda aqui, avançado. Atrás desse bagulho. Ele tava parado nos containers aí, tá? Escreve. É esse aí. Não vai, mate! Matei. Morto. Tô me aproximando. Vou dar reload aqui, mano. Vou me curar. Tento, tô contigo. Eu não tô desse Kevin, tava de veto. Dá reload e me curar. Eu vou me focar aqui num canto. Eles lutearam aqui já, mano. Sim. Tô dando reload, tá? Sim, paradaço. Sim, senhor. Se fizer passo, avisa. Eu também. Passo. Não ouço. Passo. Tá mais pro teu lado, eu não ouço ainda. Passa a penquilha que o meu já caiu. Agora eu ouço. Tá ouvindo? Passa? Tá. Bem baixo, mas pra área da linha principal. Você que tá andando? Ou deu uma mexida? Deu uma mexidinha. Passar um painkiller aqui e pronto pra mais uma treta, mano. Tô aqui agachado, tá? E adentro do peixe? Os panos, né? Putz, eu aceito uma comida, hein? Tem uma comidinha? Aham. Vários. Palé, o adeiro. Falta um, né? Eu vou tentar lutear o cara que se matou aqui fora. O que é ele? Eu tô esquecendo. Ele tava de AKM, SPS. É o cara da cordilheira, ele vai vir aqui, o cara da cordilheira. Ele é incrível. Armored Rig nível 4, mochila Mechanism Fall. Vou puxar ele já, então, mano. Valeu, ó, o último. Nossa, tá na minha mochila, tá? Sim, mas você já. Ah, tá, você morreu lá. Eu tô com mais um. Fall, se eu correndo aqui, cadê tu? Pega aqui na minha mochila, Faleu. Essa treta não chega, tá? Posso pegar esse ponto? Sim, é do cara que se matou. O loot é teu. Dropei uma mochila com Armored Rig nível 4 aí, tá? Recomendo que você troque, drop o teu trooper num cantinho escondido e pegue o Armored Rig. Pau, essa KM aqui também era do cara, tá? Pega essa mecanismo pra você. Você não vai querer? É porque eu tô com uma T20 maior. Beleza. Eu já pego aí. Tem que ter cuidado com a treta que teve no Iego. Os caras podem estar vindo pra cá. Você vai pegar esse capacete? É o meu. Você pode esconder. Não peguei, sim, cara. Pera aí. Vou dropar o meu e... Dropa o meu colete! O... Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu sei que você já tinha pego, nem tinha reparado. Pegou aí? Tá aqui mesmo. Vamos escapar lá de carro? Na verdade a gente tem que ver se tem mais valeu, né? Antes de qualquer coisa.
A gente não sabe se os caras deixou tudo. Tô lutando as caixas técnicas. Acho que ninguém, na verdade. Tô indo para a médica. Área médica pode ter essa leoa, né? Tem uma bolsa médica. Olha que lindo. Cats here, no way, man. Cats here. Vai, tô Storm, correndo. Joga uma granadinha. Susto, mano. O Lost assustou muito fácil. Eu levei um susto com isso, eu não tô. Tá tudo luteado aqui, mano. Tá bom, bora escapar de carro? Vamos. Opa! Tá pelo meio aberto, cara? Tá maluco? Sem estamina, não dá pra correr agora. Mas e se o carro não estiver lá? Você viu se o carro tava lá? Duas vezes O, não tá com vermelho, é porque ainda tá lá. Duas vezes O? É, pra ver o escape. Se o bridge vier, o bridge vier com o escape do carro. Se tá em vermelho é porque já escaparam. Tô avançando em direção. Valeu, Paulo. Abraço, Full Souls. Caraca, Chico, você é da época do Full Souls, mano. Não sei onde você tá, ô Lost. Avancei reto praticamente. Eu tô mais pra, bem só pra direita, tá? Chat, desculpa aí que às vezes eu fico focado, mano. Fúria, bom descanso, valeu pela presença, mano. Boa aí Fúria. Eu acabo não conseguindo ler tanto o chat, porque Tarkov me deixa muito focado em alguns momentos. Mas vira e mexe eu paro. Quando eu tiver parado é porque eu tô coisado. É mesmo, né? É mesmo. Chegou mais um Jerego, Tango. Chefe na vida, obrigado pelo chefe. É novo. É o quê? A caixa de arma aqui. Uma, velho. Aqui. No trilho? Não, aqui nós temos pedras. Esse aqui é novo, não tinha. Pode. Tem várias coisas novas de arma, né, mano? Já amassei dois na Woods, acabei de amassar três. Ah, eu não lutei um cara, Losp! Puta, ai, vai que ele voltou? Um... Cara, vou nada. Bora terminar a missão e depois eu vim de novo se precisar. Dois Saléo, tá bom. A chance dele... Ele tava sem mochila, aquele cara, então a chance dele ter um Saléo é mais baixa ainda. A única coisa que eu tô surpreso é onde que a galera tá achando tanto armadura de Virgin nível 4? Bote, já é o quarto que eu tô. Mas o Ana não spawna em bot. Ah não, mas esse aqui não é de player mesmo? Aquele que vem de presente? Presente? Esse aqui mas é só tá tórax ou ele é tórax de barriga? Não lembro. Não sei dizer. Quando chegar lá e não tiver aberto a extração do carro e tiver que voltar, vai ser triste, hein? Eu que agradeço você pela live e pela chance de encontrar esse povo lindo. Caraca, é muito gentil. Rapaz, sabia? Obrigado. É muito gentil, Fúria. Né? E chefo... Chefona Viking, chefona Viking. Obrigado pelo sub, viu? Deus te abençoe. Obrigadinho pelo Prime. Valeu pela força aí. Obrigado pelo carinho também, né? Apoiando o canal. Obrigadinho, viu? Chat, manda amorzinho aí. Tamo junto. Pitches. Você vai querer passar uma vilazinha? Meu querido, abre pela direita aqui e vamos beirando o mapa, mano. Tem uma vila aqui que dropa item, né, mano? Não, exatamente, essa vila. Não tem a vilazinha. Aqui. Quer dizer, até tem, mas... É raro, é raro. Os fãs que é V-Player. Nossa, acabou minha cura. Você não leva Grizzly no container? Não, acabou o atalho. Eu tô indo na casa do meio. Tô indo no casarão. Vou pegar a caixa de arma.
chateado, hein? Tô indo até você. Certeza que eu vou chamar? Nada aqui. Pior que não tem mesmo. Acho que não nada, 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 né? Casa de Kutsibiriba, já tá para aqui já. Vou pegar o direito. Tem uma caixa aqui, não conheço essa caixa. Várias caixas. Opa! O quê? Não, foi granada do chat. Opa! Obrigado, Paulo. Opa, que isso? Que isso? Nossa, um Banoff. Banoff desconstruída. Banoff? Rapaz! Banoff, opa. Foi Storm agora, né? Mano, eu vou bater no Storm, primeira vez que eu me encontrei na vida real, cara. Mal, tem Skev na vila, tá? Não vejo. Tem um Skev no meio da vila, tá? Ah, o daqui eu matei. Isso é. Passar um pequeno, né, pra não correr o risco, né? A casa azul. Skev do lado esquerdo. Azul. Não, portão azul, atrás do portão. Eu tava de Paco e Tokarev, peguei a Tokarev. Eu tô pegando meu loot, cara. Eu tenho sim. O que é uma Tokarev? A pistola? Tá, tem um Skev do lado esquerdo da rua e outro do lado direito. Vou jogar a granada aí na minha esquerda. Cuidado. Mas eu tô aqui, pau. Tá bom. Granada! Tá dentro da casa. É dois. Gente! Pau, tô recarregando esse aqui dentro. Ah, que... Maluco, Lost. Mano! O Skev não morre! Mano, tanto de tiro, não sei se eu tava acertando. Pau, ele tava sem colete, acredite ou não. Cara, eu tô tentando dar headshot aí, só CHS, mano. É fogo. Leva a 6U, é boa? É slug, eu odeio slug. A não ser que seja P20. Mas aí eu falou que tinha pra direita? Tinha um Skev do lado da rua, sim. Ô, a kepka ебана! Ебашу на кепарика! É a 12 que você Fal, precisa, quer? Não, eu já comprei, lembra? O que tá vindo aqui? É falso, não... Sim, tô me aproximando. É, você não vai pegar a armadura de rig nível 4 do Skev lá? Tá bom. Mas é que matou, não foi eu? Não, o da rua. O da rua foi você, não foi? Tá bom. Vou pegar. Tô indo lá e já tô indo pro carro. Carro tá lá? Carro tá lá. Se quiser ir indo, pode ir indo e já pagar, tá? Eu tô indo agora. Tá. Vou enfiar uma caixinha de ferramenta que normalmente... Dagmaran. Opa! Foi na vila dos cultistas isso. Ó, oh, vou assistir no Void, porque eu quero acompanhar todo Opa. Esse wipe. Skev, lado esquerdo da rua, atrás das casas. Mandando uma granada. 3, 2, 1. É, tem conta pra... Chamar o Uber, tá? Vai. Espero que você se... Calma, espero que você se divirta muito. Se divirta muito, claro. Uber tá aqui, vou chamar, viu? Sim, senhor, já tô indo. Pera aí, mano. Como você tá? Tem 50 segundos. Ok. Como que eu tô de quê? Comida e bebida. Comeu um molequinho aqui. Vai pro YouTube também, se tudo der certo. Vai pro YouTube. Hoje mesmo eu já vou mandar um pro YouTube. Quer dizer... Pô, vou dar uma ajudinha aqui pra amanhã.
Ó, eu não consigo pagar o carro. Por quê? Não sei. Ah, agora foi. Foi. Viu? Pra mim só tem... Pra mim tá falando que só eu tô extraindo, tá? Pra mim tá falando que só eu tô extraindo. Tá escrito extracting. Extração em... Só que, tipo, a contagem de pessoas no carro. É isso que eu quero dizer. Pra mim só tem eu de contagem pra no carro. Pra mim só tem eu também. E eu tô extraindo. Eu não pago. Eu também tô. Você bugou, mano. Eu paguei. Você não extraí. Eu fui. Eu não extraí. Eu não extraí. Cara, eu não acredito. Por que que bugou só pra mim, cara? Eu cheguei primeiro. Mentiroso. Obrigado. É, eu matei dois players. Não peguei a tag. Ah, mano. Roubaram minha tag, velho. Eu não peguei a tag do cara. E você pegou o loot e não pegou a tag. Achei que você tinha pego a tag. Perdão. Mentiroso. Chegou mais um Jerego Tango. Boa tarde, Fol. Boa tarde, chat. MR Fol Lai AMR Fol El Torlan. Ô, Fabrício, obrigado pelos 3 meses. Como é que você tá, mano? Vai acompanhar essa saga do Tarkas? Quem for acompanhar a saga do Tarkas aí, que puder apoiar o canal também, mano. Se tiver com grana sobrando, é claro. Sei que todo mundo deve estar apertado também, né? Obrigadinho, viu, Fabrício? Deus te abençoe, mano. Mentiroso. Mentiroso. Pedi. Ui, você vai levar uma comida, Fão? Alimentar. Água. Minhas águas já acabaram, velho. Posso dar uma sugestão pra você vender? O machado antigo, é só pro capo. Mano, eu não liberei o jegue ainda. Ah, entrega a cartinha. Vou entregar, calma. Mentiroso. Você mentiu. Cadê o Galaxy, se fizer? Nossa, o Fall já tava procurando me descartar. É complicado, chat. Ué, mano, é que ele disse que ia colar, entendeu? Eu te avisei, inclusive, né? Não tô descartando. E aí, galera, tá vendo o Fall querendo me descartar? Nossa, você sabe quando eu vou jogar Crisis eu vou sofrer, né? E olha lá, chat, tá vendo o Fall querendo me descartar? Você mentiu. Mentiroso. Você mentiu! Mentiu! Aqua Intense, encontre Iskara, find Cache of Beef. Ixi, vai ter que ser um. É o Croton. É, cara, melhor mapa pra isso é custom. Opa, liberou a missão da caixa de comida. É, missões guiadas, talvez? Ah, do Search Convoy. Bora, bora, Woods. Sim, senhor. Só tô vendendo minhas coisas aqui. Sabe? Comida e... Não esqueça de levar comida e bebida. Levando. Esqueceria. Cara, tô com 3 chaves 214. Rapaz. Pitches, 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 pitches. Woodsada mesmo? Woodsada, woodsada. Entregou o Saleba? Ah, ele é bom. Entregar já. Sim, senhor. PMC Woods, meio-dia. Pra uma caixa logo antes que fique cara, né? Caixa? Vida bota aqui. Vida bota aqui. Arrugou. Bota. Bota no alto. Bota no alto! Desculpa. Fala. Fala, sei lá. Vitamina. Leva um grease. Eu posso automedicar vitamina em mim mesmo? Não sei.
É só pela Search Convoy que a gente tá indo, né? Ok. Puxei, Paul. Eu não tô pronto. Estou pronto pra você. Estou pronto. Pronto. Estou pronto. Pronto, vai, vai, vai. Start. Pô, Skevzinho não tá liberado não pra ir na... Putz, na você quer dar back? Não, ou... não, não. Então, beleza. Chat, fazer uma aposta, hein? Apostinha. O Fal vai morrer? Atenção, façam suas apostas se o Fal vai ou não morrer. Depois que eu recebi um resumo de como funciona o Tarkov, é bem difícil mesmo. Você ficar arrumando o inventário, aí tu quer ter a sorte de sobreviver até o final. E One Piece? Agora que terminou a... Nem terminou a Batalha de Wano ainda, né? Quando terminar a Batalha de Wano, eu vou começar a ver One Piece de novo. Eu vou esperar terminar a Batalha de Wano, aí eu vou ver o anime. É que, mano, eu quero esperar. Veja dublado. Já saiu dublado? Eu tava assistindo tudo legendado depois que acabou o dublado. Parou em que parte? Eu não lembro, mano. Mas foi na luta entre o Luffy... Ah, tem... Não, já tô bem avançado, Bruno. Já tô muito avançado, já tô no episódio 900 e alguma coisa. Eu tô quase assim, na hora que o... Eu tô na batalha entre o... Mano, é que se eu falar vai tomar spoiler, né? Tampa os ouvidos aí. ...1075 termina o ano. Vocês viram que 2029 vai passar um meteoro na Terra e vai destruir a Lua? Que louco. Será que finalmente vai tudo acabar? É o apocalipse. Apocalipse? Apocalipse? E era dublado da 4Kids? Então, vou esperar acabar a batalha de Wano. Quando, terminar o ano. Quando o ano terminar, eu assisto o ano. Aí eu espero lançar a próxima saga, se é que vai ter. Eu acho que vai, né? Porque não é possível que termine o ano. Ele tem que ir atrás do One Piece ainda, né, mano? Ô, Fabrício, que resumo foi esse que você viu do Tarkov aí, mano? Tu sabe que mangá existe, né? Cara, vou ser bem honesto. Eu nunca li nenhum mangá, eu gosto de anime, mano, porque eu não gosto de ler. Não porque eu não gosto de ler mangá, não. Porque tem que ficar imaginando a cena, eu gosto de ver a imaginação dos outros pra cena, mano. Já tá em outra saga há um tempão, cara. Cara, eu não sabia, né? Agora eu sei. One Piece vai ter mais um arco e acaba... É que assim, se... Se tiver, vamos supor que o anime não vai mais continuar depois de um ano, eu nunca vou saber, porque eu não vou atrás de saber do mangá. Entendeu? É isso que eu quero dizer. Porque eu só gosto de assistir o anime, eu não gosto de ver os mangá, tá ligado? Mangá não é muito minha praia. Pô, como é que deve ser pro Storm? Ele sempre lê os mangá em primeira mão. Você faz... Como é que é o nome lá que você faz? Eu esqueci.
Você faz de mangá também? Tem que voltar a ler, tô atrasadão. Ah, eu não consigo, cara, não consigo, fico nervoso. Fico nervoso. Tô hypado pro 1090. Quero ver logo. O cara, mano, vai ter que maratonar, né, mano? Eu vi esse resumo de Tarkov com o idoso. Você sabe quem é? É o Jalisco? Ou é o Burgão? Ah, mas conta aí, conta pra gente aí, Fabrício, esse resumo aí que eu não tô sabendo desse resumo, não. Bora, vamos começar no cara aqui, mano. O Uber tá aqui, What deixa eu the ver. fuck am I doing here? O Uber sempre tá aí, Fal. Eu esqueci de dar o dinheiro. Mas a gente vai ter que escapar no outskirts, então. É caminho. Não vale a pena voltar pra cá. Ah, mano, cara. Claro que não, a missão é aqui na frente e voltar pra Sim, não. A gente vai ter que passar no USEC, depois a gente vai ter que passar no comboio e a gente já vai estar do lado do outskirts. Não vale a pena voltar. Cara, mano, querendo Chegou desculpinha mais pra não um voltar no Jerego Uber Tango. aumentar o karma, velho. Elias Medeiros, como é que você tá, mano? Tudo bem? Show? Prioridade é fazer missão e escapar. Obrigadinho pelos 16 vezes. Chat, agradece o Elias aí. Tá apoiando o Obrigado, canal, Elias. mano. Elias Medeiros, vulgo Radinho Core, né, mano? Opa! Eu queria ter visto alguma coisa aqui na frente, descendo o morro oposto. Tem na rua, embaixo da gente esquerda. Tá indo na tua direção aí, Paulo. Vou dar bala. Matou? Esse maior, era só esse? Eu não confirmo mais. Antes de descer, eu vou dar reload então, tá bom? Vai. O que passo? Não sou eu, não? Mano, não trouxe bala extra. Direito embaixo eu vi passo. Caiozinho bom é meu braço puxando o mouse pra baixo. Que a mira sobe, mano. Meu mouse chegou quase ao cotovelo. Maluco. Pitches, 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 pitches. Tô atrás de você, Fão. Terminou aí? Vou descer. Vou te acompanhar. Tô contigo. Eu vi ele gritando, cadê ele? Você que tem que me dizer, você que confirmou a morte. Nossa, eu vou bala, achei 30 balas no cara aqui. Pelado. Ou melhor, contact ou tactical sport, mano? Eu prefiro contact, mas é preferência pessoal. Eu tô subindo o morro aqui, pô. Bora. Bora. Pô, amanhã Será talvez tenha Minecraft, inclusive, viu? Coloca no chão pra jogar tem mina aí. Eu tô tentando subir o morro, eu não consigo. Tem mina aqui? Não lembro. Passou esse tempo no jogo de novo. SVD. Passou. Faltou atrás de você, tá? Tô correndo. A gente tá perto do comboio. Sim, tô ligado. É, eu tô achando que é o boss, você tira de SPD. Pode ser o boss, pode ser o boss. 10x0 pro morro. Cara, o morro me machucou, velho. Paul, já assistiu o Jujutsu Kaisen? O Jujutsu Kaisen eu nunca assisti, mano. Eu já tô ouvi falar muito desse do anime, mas eu não do lago, tá? Tô quase chegando no comboio, mano. M4? M4 e SBD. Tá fazendo? Ué. O comboio. Eu não atravessei o lago igual você fez. Cara, eu não sei onde eu tô, mano. Putz. Tô honesto. Flexão. Cara da torre de energia, é pra ver. É, eu tô aqui na torre de energia.
Na direita da torre. Ah, já é, é descendo. É descendo a torre. Vou descer aqui, vou ali rapidão. Cara, a gente já tá junto. Tô te vendo. Eles mudaram alguma coisa na estamina? Porque eu tô sentindo que não tá cansando tanto. Não sei dizer. Ó, tô indo pro Psych Camp. O morro é pra trás. Ah, o comboio é pra trás, eu acho. Já tô no comboio praticamente, mano. Então eu tô indo aí. Vou aproveitar que eu tô aqui e vou lutear, né? Ok. Uma babá e morri. Ó, parece que tá luteado aqui. Eu tô chegando, tá? Eu tô um pouquinho atrasado. Que isso? SVD. Pareceu que foi em mim, pareceu em mim. Tem alguém vindo aqui, tem alguém vindo aqui. Sou eu, calma. Por que você não avisou, mano? Eu falei, eu estou atrasado. Oi. Chegou? Ei. Vou liberar a salda. Partiu, Fal. Vou só liberar o saldo pra gente pagar as compras. Tudo bem. Entra numa moita então, só pra você não ficar muito exposto. Liberei, né? Então, beleza. Bora, eu tô indo aqui pra botiquim. Botiquim pra mim dropa salão. Valeu. Sim. Ah. Instalo, parece que o time tá vindo aqui, cara. É. Isso daí é estranho, isso é certeza. Ah, eu vi sobre isso aí. Oh, calma. Cara, eu vou passar um painkiller pra subir aqui. Quem sabe? Vou mandar aqui. Tô mandando um também. Tá meio cinzinha, né, o jogo? Sim. Melhor do que aquele feito de Sharp, meu Deus. Lá era horrível. Cheguei. Finalmente eles fizeram algo que demonstra preocupação com as pessoas. Eu tô na área médica aqui, Fábio. Cara, precisa só de um salão. Acho que já passaram. Sim, mas eu acho que já passaram aqui. Passaram, sim. Susto! Mano. Eu vou mutar o Storm aqui, peraí. Olha só. Pronto, sou uma pessoa mais feliz agora. É mesmo, né? É, Paulo, você luteou a caixa técnica aqui? Luteou. Bora. É muito boss. Bom, passamos, vamos escapar? Aí tem caixa de arma. Pô, mano, esse negócio deles terem tirado o Sharp? Bom, os caras lutear o bagulho e não mostrar mais. Eu também não. Eu não gostei nem um pouco disso. Eles necessitam. O live epic do One Piece, dia 30, tá chegando. Calma, vai ter live epic do One Piece? Fala, eu vou ali na torre porque tem container ali, tá? Não, não deixa. Pode voltar aqui e vir comigo, tá? Eu não tô pedindo, eu tô avisando só. Fica frio aí. Pode você falar comigo, viu? Fica frio aí. Bitches. Eu gostei do trailer do live action. Cara, vai ser difícil, viu? Porque assim, o anime é muito bom, mano. Pra fazer uma parada boa. É um bom trabalho, mano. Eu nem sabia do live action, pra ser honesto. Mano, achei um Danex. Não sei por certo, pelo menos na, assim, a expansão da Street não serve muito pra coisa
serviu muito pra nada, na verdade. Era só pra vender. Pô, eu tô indo pra outskirts. Sim. Eu tô te seguindo na rua. Eu tô indo pra outskirts. Você nunca passar no ritual, mano? Não. A gente já terminou a missão, se a gente morrer, a gente perde a missão. Eu achei uns itens valiosos. Morri! Então, eu acho... Vou não tirar antes de sniper. Não, zoando, não, não, tá vendo a live. Mentiroso! Cadê o Storm tocando um áudio? Mentiroso. Você me... Fala, eu tô aqui no Double Loot. É Double Loot, mano? As duas caixinhas de arma que tem embaixo da pedra. Pô, já chegou aí? Já. Não tem caixa de arma, eu esqueci que agora é aleatório. Eu tô indo pra pedra da... Pedra aí, já vi a pedra. Mentiroso. Logo atrás de tu. Você mentiu. Isso aí é o sniper lá da montanha. Da montanha, porque não é tiro de SVD. Os efeitos ficaram incrível e o Oda ficou em cima deles pra fazer o negócio certinho. Ah, mano, se tá. Se próprio... É porque normalmente você vê um live action, os caras fazem um live action das coisas da hora e fica uma merda, por quê? Agora, porque o criador não tem nada a ver com o bagulho, tá ligado? Mas quando o criador tá no esquema, aí eu acho que dá pra dar bom, mano. Não vi Skev em frente, tá? Nem do outro lado. Acho que tá bom, é maior, né? Não sei. Cadê meu salão? Lost, eu não peguei. A gente pode ver se tem aqui no na bag que se informa aqui dentro do Space. Falar honesto, eu preferia ter voltado lá no Uber. Putz. Tô descendo aqui. Rafael Costas. Lá é Eric. Quem é Eric? Só tem um pó. Não tem. Bora. Fechado, mano. Só tinha. É, aqui pra gente. Acho que ele abriu. Uhum. Mentiroso. Você mentiu. Tá indo pra Skev House. Ah, peguei um motor e um water filter ainda. Você já tá na Skev House? Tô quase. O cara vindo da mentira. Pode atirar nesse cara, eu vou morrer. Pau. Obrigado. Matei os dois. Nice, obrigado. Cara, não sei se eu matei os dois não. Eu tenho que me curar, Fal, calma aí. Eu vou usar o Painkiller e vou rushar neles. Cura. Eu já te acompanho. Eu perdi uma perna, tá? Você perdeu uma perna? Peraí. Tô atrás do muro aqui, parado. Ah tá, eu tô atrás de você. Eu tô atrás de você aqui. No muro mesmo. Tô me aproximando de ti. Tô usando água aqui, porque eu tô com sede. Tô recarregando. Tô usando uma vaselina. Vou rushar nele, ele mano. Tá de... Tá, já te acompanho. Calma aí, tô terminando a vaselina. Bora. Pode ter mais, tá? Cuidado. Você dropou a mochila? Dropei pra rushar, né, mano? É nessa árvore cristal, mas eu acho que tem cara pra cá. Vem comigo. Tô indo. Que eu acho que os dois que eu matei, eu vim correndo pra lá. Então você não matou um. Cadê, mano? Aqui um. Paca e AK. Eu achei esse, tô procurando o outro. Eles estavam perto? Nossa, eu tava vendo meleca. Só achei esse, Fala. Não tô achando o outro. Tô show, cara. O outro tava perto aqui, mano. Tô procurando. Muito perto. A árvore. Ou eu não matei? Não sei. Ah, tá. Aqui, ó. Os dois aqui, pô. Os dois. Nossa, eu não vi esse dois. Puxa. Esse colete eu acho que é nível 3, tá? Esse é colete novo. É nível 3. Razor? Razor é bom? É caro? Ou com contact? É bonzinho.
Putz, faltei uma comida sobrando, hein? Tem. Vou botar nessa mochila do cara, tá bom? Você pega aí. Por favor. O cara tinha um trecão grandão, mano. O cara tava bem de loot, hein, mano. Nossa, só coisa top. Isso é foda. Vou lutar no seu. Você vai pegar. Pau, dropa. Vou pegar esse rig, pera aí. Vou pegar esse rig, pera aí, pera aí. Eu sugeri AK, na verdade. Vou pegar AK também, pera aí. Vou dropar essa perna. Eu quero o rig, pera aí. Pegou a comida? Sim, senhor. Weapon parts não precisa. Sabão não precisa. Não. Weapon parts eu acho que você vai precisar pra workbench, na verdade, Pau, mas eu não sei te dizer. Mas isso aí não é prioridade, tá ligado? Uhum. Na mesma rajada eu matei os dois, mano. Eu vi que um deitou, falei, morreu, já mirei na cabeça do outro rapidinho, mano. Deu pro chat ver de. Ai que susto, cara, tá maluco a Storm. Dessa vez não deveria ser. Do coração. Partiu? Partinha? Partiu. Bom, vou lutar o cara de trás aqui. Que zuco, hein, mano? Leva esse zuco. Acho que vou levar esse zuco. Zuckerberg? Deixa um Zuckerberg aqui, mano. Vou levar um Zuck, tá? Isso. Vai pegar minhas coisas, hein? Não sei do que eu tô falando. Bora, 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 bora. Certinho. Cuidado que a gente ainda pode. A gente pode encontrar esse Kevin no Scav House ali. Tem Scav no Scav House. Pera, tem. Ah, mano, só ignora eles. Oh, não, não. É verde comum. Nem pra eles ter um Salel, né, velho? Oh, na moral. É, eles podem ter, ué. Scav? Ah, você tá falando dos caras. Ou não, pera. Não. O que vocês acham do Arlong no live action? Ah, tá meio feio, né? Brincadeira, nem sei, mano. Se eu li algum comentário do chat, eu me aproveitei dos comentários. Ontem eu vi um negócio que perguntaram pro elenco quem eles mais gostariam. E a Emily Rude Nami falou muito bem do Mihawk. Tô dentro da chegou Kermosa, mais um gerego, então. Eu não sei quem é o Mihawk, mano. E aí, SKG, tudo bem? Como é que você tá? 4 meses, cara. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Chat, agradece o SKG aí. SKG, é SKG ou ex-quilograma, mano? Acabou meu pentilho. Ô, oh, legal saber que acaba o pentilho e fica tudo colorido. Bem melhor, mano. Sem nada de anime? Ah, nem todo mundo gosta de assistir os animes, né, mano? Nossa, tem que chegar muito mais perto do escape agora pra escapar. Fica no escape. Sim, senhor. Escapei. Ah, não espera, mano. Não espera, ele só vai indo. Ei, vou aí. Acho que não, Paulo. Esquilo. Esquilo, esquilo, esquilo. Esquilograma. Nossa! Esquilograma. Entendi, entendi. Faz sentido. Só responder um zap aqui. Hmm.
E aí, Fal, rola um react do trailer? Manda pra mim aí que eu faço, eu vejo. Manda pra aí. Pô, fiz 3k de XP. Ué, eu matei um player, não peguei a tag. Ah, foi o cara da pistola, cara level 1, eu acho que eu dropei. Oi, Elida, tudo bem? Como é que você tá? Pau, vagabundo, me matou. Eu tava junto com meu amigo quando você botou a cabecinha no murinho. Você viu? Botei só a cabecinha e vocês dois caiu durinho no chão, mano. Toma cuidado, viu? É perigoso. Só na cabecinha assim, ó. Tem. Ô, oh, nem pra vocês terem um saléu aí, mano. Tava precisando de um saléu, velho. Ai, mano. Mandei no vídeo, já vejo, peraí. Cara, deixa eu ver o vídeo aqui do... Tem copyright a música, né, mano? A gente tá na pobreza extrema, todo mundo, né? Todo mundo tá. Tá cobre, no caso. Da hora. Da hora pra caramba. Vai ser massa, né, mano? Cara, tomara que dê tudo certo, mano. Torço muito pra dar certo. Porque, pô, é um baita de um anime da hora, mano. Fal, customs. Customizada? Pegar relógio, pegar coisa técnica, é, fazer extortionist, não se esqueça de entregar a missão do Prapor. Vou pegar, pera aí. É, tinha dois itens... Ah, tá. É, qual que é a chave mesmo da água? 214, 203, eu não lembro qual que é. Cara, eu não vou saber também. Tarkov Operation Aquarius Part 1. Fala, a gente precisa da chave do 206. Qual na casa você tem? Eu tenho. A gente vai precisar então pra essa. 206, né? Sim, senhor. Sobreviva na Customs. Missão. Sim, senhor. Do dia. Tem duas missões. Vou pegar do Prapor aqui. Né? Paulo, me deu muita nostalgia aquele Kati que você lançou no Insta. Hoje, não me lembro mais de nenhum. Kati. Ah, Kati! Ah, tá. Sei. O mestre falou de Kati. A gente fala Taú. A gente fala Taú. Né? Hoje eu não lembro de nada. Dica. Cara, tem que voltar a praticar, ô investidor falido, mano. Só praticar aí, mano, com Kung Fu Marcial, pô. Bom demais. Ah. Eu não entreguei o Saléu ainda, mano. Aí como é que eu vou fazer essa missão? Aí você me quebra, né? Mas a... Inimigos quebres com headshot. Chegou mais um Jerego também. Você que você tem que pegar as missões diárias, tá? Buenas, Folzinho. Tenha uma ótima tarde. É porque tá escrito em mim. Buena. Tem mais uma. Luísa Mirella! Obrigado pelos dois meses apoiando o canal, Luísa! Tudo bem? Como é que você tá? Obrigadinho pelo sub, Deus te abençoe, viu? Obrigado de coração, Deus te abençoe muito. Andover Fallen Ride 6B34 Anti-Fragmentation Glass. É aquele oclinho meio verdinho, amarelo, meio grosso. Grosso? É bem comum em Skev. Você disse grosso? Oh, Leviosaur. Run, Weasley. Ué, não liberou mais nenhuma missão do... do Skier, você precisa, eu acho, nível 7, então. Não é? Bom, ela já falou que quer muito participar e o personagem favorito dela é o Chopper. Não conheço. Conheço ela, a doutora Curré. Bora, custom. Oh, Skev na Factory. Skev na Factory. Boa, bora. Vamos ver se a gente achou. Deixa eu entregar o resultado da aposta aqui, né, mano? O Fal vai morrer? Não morreu. Como saiu matando geral.
Oui, mademoiselle. Je ne sais pas parler français. Já volto. Vou ouvir um áudio aqui, chat. Que delícia, que delícia. Esse é o áudio. Pronto, já jogou Streets? Ainda não, mano. Só vou fazer as missões, vou focar nas missões. Vou sempre focar nas missões, mano. Você tá bem descansado, Fall? Por quê, Ricardo? Eu tô, mano. Tô bem descansado. Sai daí! Nosso sonoplasta começou. Chat, faltam 7 subs pra gente bater 30 aí na metinha de subs, hein, mano. Não sou eu, não? Ah, é o Losp, né? Não tem a menor ideia do que você tá falando. Ah, então é você, porque a única forma de ser alguém... Eu olhei no Discord e eu não vi o Storm acendendo. É que se fosse Storm, ele ia, não ia falar que não era ele. Ele só ia mandar risadinha, tá ligado? Caraca, nasci com Salewa! Eu preciso sair vivo! Me dá cover, Losp! Load and loot 96%, só um instante, pau. Sai daí! Oh, Storm! Opa, você nasceu aqui, não é? Fala, responde. Vamos dar um cor pra fazer um. Fala, pega as minhas coisas aqui só pra não dar um true. Eu vou de faquinha na mão. Pega aqui, ó, esse queijinho. Toma esse queijinho. Relaxa. Nossa, eu quase engasguei, mano. Pega o queijinho. Obrigado. Deixa eu lutear, deixa eu lutear. Okay. Não peguei nada. Eu quase morri, cara. Tá maluco? Engasguei comigo mesmo. Granada. Passaram aqui, mano. Manda o cover, não posso morrer. Papai? Não posso morrer. Tem um defunto morto aqui. Achei o Alclin que eu precisava pra quest. Eu vou chastar. Achei uma K-104. Ó, Skev vindo aí, viu? É, Skev clear. E aí, oh, bro, tranquilidade? De boa na lagoa? Eu luteou tudo aqui? Bora, vou extrair, mano. Tá precisando de algum item, mano? Se quiser, a gente pode tentar dropar pra tu, velho. Mas tem que conversar com nós, né? Que item você tá precisando? Será que a gente tem, tá ligado? Não vai falar. É o Fall, alguém assistindo pra live. Ah, é? Será? Ele falou, e aí, Fall? Eu não tô ouvindo. Cara, desculpa, eu não tô ouvindo. Fala no jogo aí. Não tô te ouvindo. E aí, você dropou, cara? Ih, rapaz. Perdeu. Ele dropou. Cadê? O que ele dropou? Peguei, peguei. Tá aí no chão. Ele dropou um anel de ouro. Um anel de ouro? Tchau. Alô, amigo. Desculpa não ter interagido muito. Tenta de novo que tá certo. Eu mando. Mano, meu chat morreu. Alô, gente, vocês estão aí? Alô! Alô, pessoal! Cara, eu acho que hoje eu não vou jogar o poker, não. Eu só vou jogar. Ah, talvez eu jogue o poker. Lembrar vocês, chat. Às 8 horas tem poker furioso. Tá? Às 8 horas da noite tem poker furioso. Bom? Um poker ultra rápido e furioso. Du-du-du-du-du. Oh, hoje em dia, eu não sei, mano. O cara queria marcar um call comigo pra ofertar um negócio aí que eu tava procurando e tal. A criação do seu OnlyFans? Não era pra falar. Losp! Na verdade, meu OnlyFans já existe, né? Tamação OnlyFans.
Não sabia da existência do meu OnlyFans, mano. É, o Prapor tem serviço? Ah, não. Chegou mais um Jerego Tango. Moretti Caxias! Ô, oh, Moretti! Obrigado, viu? Deus te abençoe. Valeuzinho, mano. Entregou o segredo. Droga! Completei do Salel aí. Excelente. Preciso só dos gás analyzer e na custom, em dois lugares diferentes. Mano, é muita coisa. Nossa, eu já tô ficando louco. Tô ficando atoladinho. Que isso, pô. Rápido. Cara, muito loot, muito loot. Mas eu tava aqui o tempo todo, Fão. Quem? Só pegou tudo. Ah, customzada? Oi, gente. Eita, tá customizada, deixa eu só comprar munição. O Galagol vai entrar? Sei. Porque ia chegar tarde de horário. Custam 5 horas, partiu. Meu, onde é Mr. Fall? Espera! Quer dizer, é, calma, já vou. Estou ready, bro. What's up? Eu coleto. Ih, meu jogo crashou. Putz. Ué, não tinha crashado? Mentiroso. Ah, oh, já assisti o Black Clover? Nunca ouvi falar, mano. Não consegui falar. É, mas é verdade, eu não consigo falar mesmo. Cala a boca! Ó. Oh. Tá ficando o quê? É a música, já viram aquela música lá? Tô ficando enterradinho, tô ficando enterradinho. Quando o cara tá sendo enterrado na areia, tá ligado? Que delícia. O cara tá ficando enterrado na areia. Cala a boca! Né? Chat, faltam só mais 6, hein? 6 subzinhos. Olha lá, olha o Losp, olha o Losp. É fogo. Achou que eu não ia saber que é dele. O cara descobriu os sons do Discord, né? Eu vou mutar o Losp, você mutou o Storm. Mas como que é o ditado? Pimenta no olho dos outros é refresco, né? É. É muito bom, quando tu assiste, tu vai adorar. O protagonista é super carismático, igual eu, né, mano? Eu sou mó carismático, né? Não é no olho, não? Não é no olho? É aonde, então? Ó, Storm até quitou. Que isso? Moretti, brigadinho de coração, viu? O Storm deve ter ido trabalhar, o chefe deve ter chegado. Putz. Não, é que isso, Elida? Não pode falar essas coisas aqui não, que é live de família. A gente tem que trocar as palavras que não dá pra falar na frente dos nossos avós. Mas é mais engraçado, porque assim... Não, deixa quieto. Diga, vai. Não, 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 você tem audácia. Vamos, fala aí. Chat, fazer uma aposta, hein, mano? Apostinha, carecoins sendo os apostados. Quero ver, mano. Quero ver quem vai ter a coragem aí, a audácia. A audácia. Onde é que vocês estão achando os... A audácia e a coragem. Bora apostar? Duvido vocês apostarem, mano. Ô, Fabrício, inclusive, você não falou pra mim qual que é o resumo do Tarkov, né? Ou você falou e eu não vi.
Eu falei, ia falar de novo, eu não vi, eu não vi. KK Cassino, vários Ubisofts. O Alove fez a meta bater, Alove. Obrigado, mano. Valeu pelo subzinho de presente, cara. Muito bom. Bateu a meta, paga a polichinelo. Tô devendo 15, então. E dobra a meta, né? Bateu a meta, dobra a meta. 200 e o quê? 6. Trouxe. Alove, obrigado, mano. Deixa eu só fazer uns poli aqui rapidão. 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Alovinho, obrigado. Ó, Alov, eu vi teu negócio, esqueci de responder, mano. É, hoje só de noitão, tá bom? Mas tá, mas dá. Ô, o que foi? Bora. Dorms, não gravou, pegar machinery equipe, não tem você perdeu pro lado da antena, hein, mano. Então tá. Você pode à noite, lá pelas 9, 10 horas? Você pode ou não pode? Porque tu faz imitando a voz do Mickey? É o cansaço, mano. Às vezes o cansaço bate na barriga. Oxalá, oxalá! Nossa, tu não acredita mais em mim, mano. Se fosse o oxalá, ele tava morto. Você já yes, ouviu a história do Mickey, mano? Tava louco. 9 horas, 10 horas mais ou menos. Nem pau. Oi? Conhece a história do menino que gritava lobo? Tem uma bolsa médica aqui, não tem? Ah, eu preciso da chave. Esse lado aqui. Não é mais fixo, né, mano? Não. Na verdade não tem aí, só tem uma bolsa médica da salinha trancada. Lá no dorme de dois andares. Oh yes. Escreta mais nova. Só passa um tempinho aí, mano. Isso foi no nosso spawn. Passou tempinho já, vamos pro dorme, mano, vamos pro dorme. Aí a gente tem que passar no dorme de 3, segundo andar, pegar a machine e... Rosquinha! A rosquinha, mano. Só arrastando na rosquinha. Vou jogar umas horas pra ver. Tá bom. Vou lá, ó. Ele mandou no meu zap aqui, vou lá. É do sniper? Ah, o Alan me chamou. Eu tinha falado pra ele que quando ele fosse jogar, ele me chamava. Eu vou lá daqui a pouco, depois dessa. Ia lá, me abandonou. Tem que te abandonar, Losp. O Galaxy deve entrar logo, logo também. Os amigos não sabem quem é, né? Vou entrar por aqui, mano. Eu vou entrar pelo segundo direto. Não consigo, vou entrar pelo segundo direto. Já teve wipe? Teve, peguei mano. A porta. Gente, eu vou lá assim que eu terminar essa partida, eu vou lá, tá bom? Eu já vou deixar pré-avisado aí. Uhum. Sim, sim, tá bom. Eu entendo, Paulo, entendo. Fala. Os de verdade a gente sabe quem é. Bora, bora, nosso piseira. Entra aí no bagulho. Bora. Vou lotear os gaveteiros aqui, vai que dropa um item, né? Eu acho que eu vou sair pela porta principal já ir pro dano de dois, hein? Pega a chave lá do caminhão. É o que eu vou fazer. Tô descendo aqui pela porta principal. Achei a chave 306 do resort. Azul. Vai precisar pra uma missão, é... Você vai pegar a chave do caminhão? Pega do caminhão, já vamos embora já, mano. Sim, é o que eu estou indo fazer. Já pode ter pausa aí. Já que de verdade a gente sabe quem é, né? Entrei no dorme de 2, quer dizer, no dorme de 3, se não andar. Tô pegando a chave aqui, calma. Beleza. Chegando, eu te encontro na sorveteria, pode ser? Ok. Descendo. Eu peguei a chave, tá na mão. Bora, vamos pra missão lá então. Pera. Onde você tá? Tô do lado de fora aqui, atravessando pro lixão. Acho que eu pego, cara, eu acho que tem aqui dentro. Tem ou não tem? Fala rápido. Pega o meu. Bora, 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 bora.
Pera aí, tô muito distraído. Bora. Calma! Calma, Amélia. Vou subir na escada do meio. Pera, você que tá aqui. Vou subir na escada do meio. Tá no choice cab? Não. Fala aí, mano. O que você pensa em atirar? Uhum. Acho que não tem nada. Opa, metal. Metal, metal. Pau do céu, você andou na minha frente. Acertei dois tiros na tua bunda, perdão. Ai, doeu. Tô me curando aqui no terceiro andar. Vamos largar esse cara aqui, mano. Pau, tô preso. Tô numa porta, não tenho saída rápida, não. Morri. Eu peguei um Emelia, tá na minha mochila, tá? Só que eu tô começando o Jäger. Quer que eu salve alguma coisa tua? O colete da Unidade. A chave tá onde? Você ficar? Guardou a chave? Eu guardei no container. Sacanagem. A única coisa que vai ser útil pra você é o Emelia que tá na. Na mochila. MBL? Emelia. A comida da missão do Jäger. Talvez estranho. Né? Ok. Peguei tua capa. Pode dropar no chão em algum canto. Dropar numa mãe também, né? Você deletou o resto? Cara, o resto não. O capacete nível 3 serviu pra nada. Serviu pra nada, é? Cara, você tinha que ter saído lá de dentro sem tentar trocar de. Mas eu tava preso. Quando for abrir, você tem que abrir mais, você não pode botar só a cabecinha, mano. Como que é? É que você botou, pelo que eu vi ali, seu corpinho caiu bem na porta, então você veio abrindo e botando a cabeça, né? Quando for abrir, você tem que abrir, mano, dando rajada já, igual eu fiz ali, né? O cara tomou um rajadão, meu. Vou dropar seu capacete no mar, tá? Eu vou lá com o Alan, mano. Mais tarde, eu não sei se ele vai. Ele falou que não ia jogar muito, não, mas se ele. Enfim. Se ele sair e o Galaxy não chegar a tempo, eu volto. Tá bom. Tá bom, Paulo. Aham. Não, tá para, Lost. Para. Eu já tinha te avisado. Para. Tá bom, Paulo. Tá bom, Paulo. Tô indo aqui. Falou pra você. Tchau. Caraca, velho. Cara, mano. Valeu, Lost. Obrigado, mano. Paulo, você sabe o valor do Tarkov hoje? $45 deve estar em promoção, eu acho. Falaram que tá 36. Hashtag todos somos LOSP. Eu tava avisado, gente. Pelo amor de Deus, né? E o Fall vai morrer? Não, mano. O Fall... Olha o resultado.